com quase uma tempo falada. Olha, tava até ouvi tá aqui mexido. Estava a ver que buscava esta casa para o Porto. É só um bocadinho. É mesmo. Deixa eu ver. Está bom. Aí. Você era bom? Só um pouquinho. O que é isso? Está bom, está bom. Você não morava, visto que só a minha mulher se eu também quero os quintos. Eu também sou filha de Deus. Foi mais que quiseres. Thank you.
Alles Gute. Bonne année. Não, não é o Kim Barreiros. Não gravaste, não foi?